calhar vamos por um caminho diferente, lá mais à frente. Também terra batida, claro. É lá mais à frente. Até lá. Let's go to a different path. Up there, in the pet, at the village, this village where we are, onde nós estamos agora, nesta aldeiazita. It's up there, lá em cima. Fernanda Ribeiro, espero que goste. Aqui está. Ficar excelente. Espero que goste, amiga. Da outra vez gravei até aqui. Time before I filmed until here. Now up there. Agora lá em cima. Sou poliglota, amiga Fernanda Ribeiro. Estudei inglês na escola, 2 anos de inglês. Depois aprendi na internet a ler livros e o caneco. Ver vídeos. E cá estou. É assim, amiga. Deve ser para aprender. Mm-hmm.